E eu vou ser curto, porque toda hora que eu levanto, a Janja fala, economiza a voz, economiza a voz. Eu preciso parar de falar um mês para poder recuperar minha voz. Mas eu queria dizer para vocês da gratidão de receber vocês numa quinta-feira de manhã, que já são 1h30. Alguns já estão com fome, sabe? Então, eu quero agradecer de coração a presença de cada companheiro, de cada companheira aqui presente, porque nós vamos ter que retomar uma discussão muito séria no país. Eu estou dizendo que vocês se preparem, porque uma das poucas razões que eu tenho para ser candidato a presidente da República outra vez, Helder, e o meu compromisso, que é mais sério do que todos os outros, porque quem nunca foi presidente pode prometer, mas eu já fui. Qual?